Ontem, 31 de maio, foi assinalado o Dia do Pescador, uma das datas mais importantes para a comunidade sesimbrense, cujas fortes ligações ao mar fazem parte da sua história e da sua identidade. As comemorações incluíram a cerimónia de homenagem aos Nossos Homens do Mar, realizada no Cineteatro Municipal João Mota, com a entrega das distinções aos pescadores e embarcações que se destacaram em 2019 e 2020. Na ocasião, o presidente da autarquia, Francisco Jesus, salientou a importância deste reconhecimento que todos os anos é feito aos homens do mar. No final da tarde foi inaugurado o monumento Aiola 25 de Abril, no Largo de Bombaldes, junto à Fortaleza, e de seguida foi colocada uma coroa de flores no monumento aos pescadores. A partir das 6 da tarde teve lugar a tradicional missa de homenagem na Capela da Misericórdia.